Meu nome é Melissa Orange e hoje eu vou ter que te explicar muitas coisas para você entender do que se trata esse vídeo, tá? Então não se preocupa, acredita em mim que eu vou te explicar tudo, que todos os conceitos vão estar destrinchadinhos para você. Solta a vinheta e vem comigo! Hoje nós vamos falar sobre muitas coisas, sobre masculinidades, sexualidade, queerbaiting, shipping e da série Sherlock da BBC. Tudo junto. Se você não sabe do que isso se trata, não se preocupa que eu vou te explicar, tá bom? Vamos comigo. Vamos começar falando então da série Sherlock da BBC, que é uma série que pega o personagem Sherlock Holmes, que é do século 18 e 19, não lembro agora que eu sou burra, e coloca no século 21, com as nossas inovações tecnológicas, né? E altera um pouco as histórias dos livros e dos contos para fazer uma série de televisão. Muito bem, né? Então, é uma atualização de um personagem quase mitológico, né? Londrino, que é o Sherlock Holmes, para os nossos tempos atuais. Então, uma adaptação. Muito bem, todo mundo tem em mente que é uma adaptação. Se você nunca ouviu falar de Sherlock Holmes na vida, e a sua única referência que está badalando aí é a frase "Elemental, meu caro Watson", calma que eu vou dar uma rápida explicação. Sherlock Holmes é um homem muito inteligente e com problemas de relacionamento com outros humanos. Por quê? Porque ele é muito inteligente. Ele vai desvendando mistérios, que ele é um grande detetive, com uma enorme capacidade de avaliar pessoas e prestar atenção em detalhes, essas coisas todas. E ele tem um grande amigo, que é o John Watson, um médico do exército, né, da reserva. John Watson escreve os livros, na versão dos livros, né? E na série ele faz um blog contando todos os casos. Eles são essas duas pessoas muito unidas. Muito bem. Então, isso é a primeira coisa que a gente tem que falar. Então, o que acontece? O fandom da série fica shippando os dois personagens. O que significa shippar? Shippar é quando eu pego dois personagens de qualquer narrativa, de livro, filme, série, e desejo que eles fiquem juntos. Eu fico romantizando esta relação. Isso é completamente saudável, isso é comum, todo mundo faz, todo mundo brinca, todo mundo fica desejando, sei lá, que o Ash termine com a Misty, ou que as pessoas casem no final da série, na novela, todo mundo gosta disso, é uma coisa legal, as pessoas fazem. Não tem o menor sentido, não é mesmo? Não tem o menor sentido, nem tudo tem que ter sentido na vida que a gente deseja, porque um personagem é heterossexual e o outro personagem, que é o caso do Sherlock, é assexual. E daí você que assistiu a série, me pergunta, Melissa! Ô, Melissa, mas Sherlock não era gay? Sherlock não era gay? Não era? Sherlock não era viado? Não, no caso, não. Sherlock nunca teve interesses nos livros por ninguém, tá? Mas, Melissa, deixa eu voltar aqui que o senhor não vai, deixa eu te interromper mais um minutinho. Mas ele não fez sexo lá com a Adler? Amor, olha só, tá, pra você que não tá entendendo nada, segura o seguinte que eu vou te dizer. Uma pessoa sexual é uma pessoa que não tem vontade de fazer sexo, tá? Ela não é doente, ela não é sociopata, ela não é esquisita, ela só não quer fazer sexo, tá? Super comum, isso acontece. Então, um personagem assexual que faz sexo uma única vez na vida por qualquer motivo não deixa de ser um personagem assexual. Um assexual que faz sexo uma vez na vida, duas, também não deixa de ser assexual. Um homem gay que faz sexo com uma mulher uma ou duas vezes na vida não deixa de ser gay, ele não se torna automaticamente bi. Porque a gente, o quê? Tem uma sexualidade muito mais fluida e complexa do que esse negócio de carteirinha check. Fez sexo com buceta, fez sexo com peru, então, obviamente, bissexual. Não é assim que as coisas funcionam, muito bem. Mas esse é assunto para outro vídeo. É só pra gente discutir aqui que representatividades são importantes, certo? Que eu vou falar sobre representatividade daqui a pouco. Então o personagem é assexual, independente de ter feito ou não, a gente não sabe, não apareceu a cena, não é mesmo? Independente de ter feito ou não sexo, as pessoas, né, têm sexualidades distintas, difusas e múltiplas. Então voltando aqui, muitas pessoas no fandom querem que Sherlock Holmes e John Watson descubram um grande amorzinho e façam um sexo gostoso e que isso vá ao ar. E os produtores, dentre eles um homem gay, viraram e disseram, isto não vai acontecer, desculpe. E nós estamos aqui mostrando uma relação entre dois homens que são amigos, que se amam muito, mas que não vão fazer sexo, porque eles não têm sexualidade para isso, certo? Eles não se interessam por homem, nenhum dos dois. E no caso, são homens, então não vai rolar, né? E as pessoas acusam a série, portanto, de queerbaiting. E o que seria queerbaiting? Queerbaiting é quando você atrai as pessoas que são LGBTs assistindo uma série com a promessa de que vai ter uma relação LGBT ali e ela nunca acontece, certo? E eu não concordo que Sherlock é um queerbaiting a partir do momento que os próprios produtores viram e dizem eles são amigos, é uma relação de amizade.
Eu, como um homem gay, que já tive várias relações com várias pessoas, inclusive que se entendiam como heterossexuais, não consigo conceber que os dois vão terminar juntos. Isso não faz o menor sentido para mim. Se faz para as outras pessoas, beleza. Eu não consigo ver isso acontecendo, tá? Eu consigo perfeitamente identificar que são duas pessoas que se amam, mas que não se desejam carnalmente. Então por que, que estou falando tudo isso? Porque eu quero chegar nesse ponto agora que é relevante para todo mundo, até quem não assiste a série, tá? Algumas pessoas deste fandom, muitas mulheres, inclusive, não são homens gays, acusam os produtores de serem homofóbicos e de irem contra a representatividade de homens gays na televisão ao não concretizar o casal Sherlock Holmes e John Watson. Chegando, inclusive, ao extremo de virar para um dos produtores que é gay e dizer que ele deveria morrer engasgado com o pau do marido dele. Que é exatamente uma coisa que a gente não deve falar quando acusa alguém de ser homofóbico, né? Mas cada mente pensa de uma forma esquisita e faz esse tipo de comentário na internet e atazana a porra da paciência de todo mundo que não concorda com este casal e fica acusando as pessoas de serem homofóbicas. E isso não faz o menor sentido, que é porque eu não quero que um casal se realize, porque eu não quero que todos os casais não se realizem, entendeu? Você é uma pessoa psicopata, se você pensa assim, sai daqui. Muito bem! Como homem gay, eu acho muito mais representativo, muito mais importante para mim que seja mostrado na televisão duas masculinidades, uma assexual e uma heterossexual, que convivem amorosamente com um amor fraterno, que não desejam fazer sexo um com o outro e que desestimulem essa massiva representação da masculinidade como hipersexual, sendo heterossexual ou não, tá? Esta desmistificação do homem como um animal sexual, para mim, é muito mais representativa do que se eles fossem um casal. Eles podem ser casal em outra série, em outra adaptação, desde o início. Eu vou achar ótimo, porque eu gosto de viado, gente. Eu acho viado muito legal. Mas nessa série, para mim, é muito mais importante, muito mais representativo, muito mais interessante que tenham dois homens que se relacionam entre si de uma forma não sexual. Isso é muito mais revolucionário, isso é muito mais interessante. Você pode continuar com o seu chip querendo que eles fiquem juntos, achando o casal lindo. Amor, você pode fazer tudo o que você quiser. O que você não pode é transformar isso num motivo para violências, transformar isso numa questão de militância, quando na verdade você está ferindo demais representatividades, inclusive de pessoas assexuais, não é mesmo? Você não pode querer defender uma causa e destituir todas as outras de valores, certo? Não seja assim, não faça isso, não seja essa pessoa, tá? Então se você gosta de John Locke, você pode gostar de John Locke, é o nome que a gente dá pra quem quer que os dois terminem juntos, tá? Se você não é do fandom, você tá ouvindo agora isso, tá? Coloca aí junto na sua bolsinha de coisas que você aprendeu hoje. Se você quer que os dois terminem juntos, você pode querer tudo que você quiser. Eu quero um pônei todo dia, não consigo, não é mesmo? Querer, meu amor, é de graça. Desejo, sonho também, tá? Vai desejando aí. Só não atazana a vida das pessoas e não cometa violências simbólicas contra as pessoas que você diz querer defender. No caso, um homem homossexual, não é mesmo? Então bota a mão na consciência, para de passar vergonha, para de ser ridícula. Era só isso que eu tinha pra dizer. Espero que vocês tenham aprendido alguma coisa hoje. Pelo menos assistam a série e deem bastante audiência para a BBC, que está com certeza patrocinando este vídeo. Vocês que não sabem. A minha saída por ali, elementar, meu caro visualizador. Então, vamos começar definindo o que é essa tal de Sherlock. Sherry Sherlock. E colocam no mundo atual com as nossos avanços tecnológicos. Que coloca o personagem Sherlock Holmes, do Conan Doyle. É difícil sempre explicar a série. Explicar a série sempre é complicado.